Olá, amigos da Conecta Mais Web TV. Estamos novamente aqui em nosso estúdio, trazendo esse trio, o Enlace Trio, já vamos dizer o nome de cara assim, né? Para um papo descontraído, para eles contar a história de cada um e para a gente ouvir um som gostoso, diferenciado, que é o que eles mais sabem fazer. Fique conosco, o programa No Tom está no ar. Places I remember all my life. To some have changed, some forever, not for better. Some have gone, and some remain. All these places have heard their moments with lovers and friends. I still can recall, some are dead and some are living. In my life, I love them all. But of all these friends and lovers, there is none compares with you. And these memories lose their meaning when I think of love as something new. Though I know I'll never lose affection for people and things that went before, I know I'll often stop and think about them. In my life, I love you Como anunciado, então, neste primeiro bloco, estamos aqui com o Enlace Trio, uma mescla de Veranópolis, pessoas que moram em Caxias, que viajam o Brasil. Para que todos vocês conheçam, então, chega de suspense, né? Começando aqui da sua esquerda para a direita, temos o Johnny Maziero. Prazer em tê-lo aqui, Johnny. Obrigado pelo convite e é um prazer estar aqui também nesse programa que tá dando o que falar, né? Esse é só o começo, né? É, ainda bem. No centro aqui temos a grandiosa Aline Manfredi. Boa noite. Boa noite, Alex. Boa noite a todos os ouvintes. Prazerzão estar aqui. Prazer é nosso em receber você aqui, tá? Longa data que nós não nos víamos, né? Longa data, longa data. Parceiros de palco, né, Com certeza, Alex? também. É. Meu amigo Léo, Tudo bem, quanto tempo? Alex? O Léo, vou Pois cumprimentar, né, é. cara? Faz tempo que a gente não se Vou vê. ficar com ciúmes, né? Mas depois é. Depois a gente se cumprimenta. Tá bem. Nosso amigo Léo, que já esteve aqui no nosso programa, mostrando um pouquinho do grandioso talento que ele tem, né? E veio só agregar com esse trio, né? O que é o Enlace Trio? Vou perguntar para Aline. O Enlace Trio, ele surgiu de uma. Eu fui morar em Caxias em 2008 e, nossa, a nossa trajetória já é bem longa, de todos os três, né? Musicalmente falando, assim. Eu fui morar em Caxias em 2008 e eu já fazia casamento, desde 2003. Fazia voz e violão.
Em alguns momentos, fiz casamento com o Johnny, e em outros momentos, acho que a gente tinha feito um casamento, né? Isso. O trio junto. E lá em Caxias eu senti que a demanda lá, ela pedia por um instrumento diferenciado. Instrumentos inovadores, assim. O voz e violão não supria mais o mercado. E aí, o ano passado, né? Uhum. Eu falei com os meninos e digo, quem sabe, né? Vamos montar. Falei com o Léo, inicialmente, né? E disse, quem sabe, Léo, vamos montar um trabalho com flauta, enfim, que... Tem tudo a ver com casamento, né? A flauta é leve, ela é doce, ela é suave e marcante ao mesmo tempo, né? E aí convidei o Léo e ele, então vamos fazer o trio e vamos colocar o Johnny, né? E aí surgiu o Enlace Trio, nessa nossa paixão, né? Eu direcionei o trabalho para casamento porque eu realmente queria um momento que fosse marcante. Queria um momento que fosse inesquecível, que eu realmente pudesse fazer a diferença na vida de quem tá ali, com a emoção, com a música. Uma proposta diferente também, né, Aline? Uma proposta diferente, né? Que joia, e parabéns, deu muito certo, deu pra... Obrigada, a gente tá trabalhando bastante, né? Certeza. A gente tá lutando, batalhando aí, e esperamos que tenha cada vez mais casamento para fazer. Que legal. E você que nos acompanha deve estar se perguntando, poxa, mas o Alex já começou lá na história do Enlace Trio, porque o intuito do nosso programa, além de mostrar as novidades que temos no mercado, os talentos, é mostrar para o nosso telespectador a dificuldade que é de chegar, a história de cada um de vocês. E hoje a gente começou de trás para frente, né? Não, senhora, só para dar um suspense. Né? Porque realmente é um prazer tê-los aqui, tá? A gente vem tentando há tempo já, né? Tempo. Essa entrevista aqui, novembro, esse bate-papo. Do ano passado, né? Isso aí. É. Olha só a agenda dessa galera aí, né? É que eu também não moro aqui, né? Então, aí fica difícil, né? Mas minhas tentativas de vir, quem sabe tal data, até que fechou, né? Fechou. Mas que bom, que bom. Então, como de praxe, né? Pra você que está nos acompanhando... Vamos saber um pouquinho da história de cada um, dessa moça e desses rapazes, que são um pouquinho parecidos, né? Um pouquinho parecidos, né? Tem o mesmo sobrenome. Pois é. Mas sabe que é bem engraçado tocar com dois irmãos, é muito engraçado. Porque eles não têm papas na língua, entre eles, né? Ah, não. É muito engraçado, é cada situação, eu me pego, né? As brigas no WhatsApp também, né? Ah, sim. Minha comunicação no Hades é só por símbolos, né? Mono, sílabo, só né? aqui, ali, né? Só. Por quê, Johnny? Eles falam bastante. É que eles falam muito, vão falando muito e tá, e eu só... Sim. É? Não, sim, né? Vamos lá. Você não gosta muito de falar, Johnny? Não é que eu não gosto. Às vezes o WhatsApp, às vezes ele me encheu um pouco o saco, na verdade. É. Eu tava em muitos grupos. Fica muitos grupos, é bom dia todo dia, é dia da unha, dia do pé, dia do não sei o quê. Né? E daí, cara, eu meio que fiquei um pouco emburrado. Daí agora é só sim ou não, ou sinal. Não falo mais muito. Ou sair do grupo. É complicado, né? Pra te ver o trabalho desses caras aí, né? É. Johnny, já que tu não fala muito no WhatsApp, né? Vamos falar no ar. No ar, com certeza. Então, conta aí para esse pessoal que nos acompanha qual é a tua história, a tua trajetória, a tua iniciação. Como foi isso aí, cara? Tu que é um cara de sucesso aí, né, meu? Tu tem uma carreira... Digamos, como, né? Como todos, né? Todos aqui, sim. Lógico. É, a história, na verdade, é bem longa, né? Se eu vou dar uma resumida, enfim, como é que foi o meu começo e tal. Então, eu comecei com violão. Na UMESV tinha um primo meu que fazia aula de violão e... Ele, na verdade, naquela época, ele disse, bah, se tu fizer aula de violão, eu ganho um mês grátis. Ele me falou, meu primo. E eu, Ramiro, daí eu disse, cara, eu vou fazer aula de violão pra ajudar ele. Aí fui lá e fiz uns 3 meses. Só que, na verdade, era uma aula com 30 pessoas. Lá em Veranópolis. Lá em Veranópolis. 30 pessoas um lado do outro, cada um aprendendo uma música, cada um tocando. Quantos anos tu tinha, Johnny? Cara, eu acho que eu tinha uns... 10, entre 8 a 10 anos. Hein? Tá.
Fazem uns 5 anos isso. E daí eu fiquei uns 3 meses porque não aguentei, né? Não tem como fazer Sim. aula com 30 pessoas, cada uma ao lado da outra, cada um tocando uma música, ah. enfim. Nossa. Aí o professor passava só uma vez, no fundo eu ficava afinando o violão de todo mundo e, enfim, fiquei 3 meses e parei. Aí depois, uns 2, 3 anos, eu voltei, daí eu voltei a fazer aula com o Cláudio Machado, lá da Escola Harmonia, uhum. que hoje sou um dos professores lá. E nesse tempo, eu montei com o Bernardo, o Mantovani e o Gustavo, a gente acabou montando a Avalon, né? E foi uma banda onde eu gravei CDs, toquei em todo o estado, toquei em Santa Catarina, tocava direto todos os fins de semana. E foi uma banda que o pessoal começou a me reconhecer, né? Como músico foi ali, foi tocando na Avalon. Foi uma experiência, que não tem explicação. Assim, foi muito bom. Esse tempo do teu início do aprendizado até estourar com esses shows aí? É, daí eu fazia aula com o Cláudio, né? Busquei muita coisa também e fazia show direto. Quanto tempo demorou essa? Cara, foi de 96 a 2006, por aí. Foram 10 anos de... Foram uns 8 a 10 anos, assim, de Avalon, assim, tocando direto. E gravando CD, enfim, um monte de coisa. Depois desse tempo eu comecei a dar aula de música e entrei para musicoterapia, né? Hoje eu sou formado, sou musicoterapeuta, então também tenho esse trabalho de musicoterapias paralelo ao tocar na noite, enfim. Que legal. Bem resumido. Eu participei de vários projetos, várias bandas, entrei, gravei CD com alto-falantes. E que CD aquele, hein, cara? É, foi bom. Muito bom. Digo foi assim, gravado em Passo Fundo, com um amigo Caco e... Muito bom gosto, né? É, foi bem trabalhoso. Depois, claro, outros projetos acústicos. Sim. Tem o LED acústico com o Kid, enfim, tem o... Agora com a Johnny Mas, né? Também tem esse, que é um projeto também que eu faço junto com o Maiká. Ele faz a divulgação da Cigar Box, acho que ele já deve ter contado toda a história, enfim, que eu juntei a Johnny Mas fazendo Sim. esse tipo de coisa. E depois veio o convite pro Enlace, resumindo bem, assim, né? E estamos aí com esse grupo aí, bem resumido, tá, pessoal? Nem parece que tu é o cara que não gosta de falar no Zap, né, cara? Só? A história é grande, tem bastante história na música. Com certeza. Gravei programas de TV, RBS, enfim, um monte de coisa aí. Tocando e, que nem eu falei antes, e agora também nessa parte de musicoterapeuta, né? Eu tenho um trabalho no CAPS, em Veranópolis. Enfim, em Nova Prata estou atendendo também de manhã, na quinta-feira de manhã tem uns atendimentos domiciliar. Bah, interessante esse trabalho aqui. E estou abrindo um consultório, enfim. Interessante, esse trabalho aí, cara, eu já vou deixar o compromisso aqui de nós vir falar sobre ele. Óbvio. Um momento... Vai ser bem interessante. É, até então... para esclarecer as pessoas do que é, né? Exatamente. Um outro momento. Exatamente. Funciona, as pessoas eu têm acho uma importantíssimo ideia, esse trabalho aí. As pessoas têm uma ideia e... É bem diferente. É, enfim, o poder da música, né? É. Transformador. É verdade, né? Verdade. Algum outro momento a gente pode... Verdade. Pro cara que disse que falava pouco, né? Estourou o nosso tempo. Não sai daí. No segundo bloco, continuaremos com a história da Aline e do Léo. O programa No Tom volta já. Secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and a major lift, the baffled king composing hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
a Dilnet Telecom. Soluções internet, telefone fixo e data center. Contrate já pelo 10355. adilnet.com.br. Estamos de volta para o segundo bloco do programa No Tom, diretamente aqui do seu estúdio, com o Enlace Trio. Meu amigo Johnny Maziero, a Aline Manfredi e o Léo Maziero. Né? Primeiro bloco, falamos um pouquinho desse encontro, desse trio e dessa junção. Brevemente, a gente deu uma esboçada aí. O nosso amigo Johnny contou um pouquinho, né, bem resumidamente, aí, a história dele. E agora eu pergunto para você, Aline. a tua trajetória, um pouquinho. Um pedacinho da trajetória. Como é que tu iniciou, de onde veio esse dom? O dom, ele, né, 5 aninhos já estava aí começando a falar e pegando o controle remoto da TV, né, para cantar. Eu dançava no CTG de Veranópolis, né, o Rincão da Roça Reúna. E lá eu conheci o Ademar Vivan, que foi quem praticamente me introduziu na música. Conheci o Ademar, então eu dançava. Aí eu comecei a fazer aula de violão com o Cláudio Machado, Claudinho, nosso irmãozão. E o Cláudio, tu é afinada, hein, e tal. Eu passei comecei a cantar no CTG, em Fegartes, Enartes. Me apresentei a primeira vez, eu subi no palco da praça ali em Veranópolis, com 7 aninhos, com o Cláudio, toquei uma música ali. E aí depois eu comecei a concorrer nos rodeios mesmo. Uhum. O pessoal dançava, concorria com a Invernada e eu concorria cantando também. E comecei a ganhar troféus. Digo, opa, eu acho que tô levando jeito, né? E depois disso, o Cláudio me convidou para eu participar de uma banda que eles tinham na época, que, se eu não me engano, foi a Obsessão. E eu cantei Carnaval de Inverno aqui em Nova Prata. A primeira vez eu subi ao palco do aqui em Nova Prata, do Carnaval, eu tinha 13 anos de idade. Né? Era um bebê. Aí foram formadas várias bandas, né? Ademar Vivan, Cláudio Machado, Alexandre Marciroli, nossa, meus irmãos, contigo, né, Alex? Eu também. Uma trajetória aí, então, teve a banda Obsessão, Rodrigo Pelicioli, teve a banda Por Acaso, depois a gente formou a banda Seven, né, mas assim, resumidamente, eu saí do CTG, fui pra barzinho, comecei a fazer barzinho, cantei muito no Grandes Bar, cantei muito no Paiol, lá em Veranópolis. Com 14 anos, isso era 98, mais ou menos. Então, minha trajetória musical, assim, mais profissional, começou aos 14 anos. Com estudos. Aí comecei a fazer aula de canto, né, e me aprofundar mais. E depois dos barzinhos, aí veio banda, né, veio o Ego Mecanoide, que foi banda de baile, que também é uma escola de vida, né. Claro. A gente aprende muito, enfim. Nossa, o baile foi uma vida mesmo pra gente. Verdade. Mais ou menos isso, né, Alex? Aí, 2003, eu recebi o primeiro convite pra cantar casamento. E aí digo, bah, eu, casamento, né? Acho que tava até na época cantando rock. E aí ela disse, não, o casamento vai ser todo em italiano e eu sei que tu consegue fazer, as músicas são essas. E eu digo, E fiz o casamento, foi em Fagundes, e eu fiz o casamento todo em italiano, eu e o Cláudio. E depois disso começou a chover casamento, assim, o pessoal gostou, né? E eu também sempre busquei com a música um momento em que eu pudesse ser lembrada para sempre. Porque a música, ela é muito especial, né? Ela tem uma energia muito boa e ela tem um poder de que as pessoas relembrem da gente com uma música, relembrem de momentos. Então, eu queria um momento em que realmente eu pudesse ser lembrada. E um momento que fosse um momento especial. E com os casamentos, a gente consegue tudo isso, né? É aquele momento silencioso, tu consegue emocionar e tu consegue ser lembrado para sempre. Marca,
Então, aí caí nos casamentos e estamos aí, até hoje, né? Fazendo casamento. Já. Basicamente, hoje eu tô só nessa linha. Tô só cantando só casamento. É. Direcionei. É. Tá que nem o Johnny, só casamento, né, Johnny? Banda daqui, banda de lá, projeto. Eu agora eu tô no projeto mãe, né, Alex? Agora eu tive filho, então eu dei uma parada e realmente precisei focar. Focar em alguma coisa que pudesse ser bacana pra eu fazer, né? Claro. E ser memorável também, né? Então, é muito gratificante. Que joia. Já vamos contar um pouquinho dessa história, dessa junção, dessa emoção que a Aline tá falando pra você, né? Fica aí, calma aí. Porque é um trabalho fantástico, magnífico mesmo. Vocês estão de parabéns, tá? Falo de novo. Porque... Muito obrigada. Obrigado. Esse cara aqui já esteve conosco aqui nesse programa. Toca vários instrumentos atípicos para o nosso programa, né? Isso. Eu acho que foi bem comentado o programa. Por trazer uma variedade diferenciada de instrumentos. Aham. Aí, tu falou muito pouco da tua história aquele dia, porque era muita coisa, né, Léo? Sim, é muita coisa. Então, conta um pouquinho pra esse pessoal. Tá. Os que já te conhecem, né, e pros Sim. que não te conhecem. Quem é o Léo Maziero e quando ele começou? Certo. Eu lembro da história, mas... Tu lembra? Saber, né? Os instrumentos exóticos? Eu lembro, exóticos, isso aí. Isso que tem mais exóticos do que flauta e sax, né? Pois numa é. Orquestra. Mas enfim, então, meus instrumentos... O meu instrumento oficial é flauta transversal. Mas eu toco também saxofone, que aí eu toco o alto, o tenor e o soprano. Eu comecei em 98, lá na Orquestra de Sopro de Veranópolis. Até o meu irmão, o Johnny, ele disse, bah, tem um curso gratuito lá na Orquestra de Veranópolis, vai lá fazer, vai lá tocar sax. E daí eu fui, bah, quero tocar sax. Posso fazer um anexo? Anexo? Se ele fosse tocar violão, eu ia ficar, né, pô, mais um irmão tocando violão. Correndo, cara, vai pra outro instrumento. Não, viu? Não, mas ele se deu bem, foi bem. Aí foi bem. Ele não queria o concorrente, né? Claro. Mas enfim, eu iniciei lá, eu queria sax, mas no começo não tinha, daí tinha flauta, iam comprar flautas lá, orquestra, daí eu comecei com flauta transversal. Com o maestro Bebeto, Gilberto Salvani, que ele me ensinou a parte teórica, e a esposa dele, a Sibeli Tedesco, que tocava flauta, me ensinou, então, a prática técnica da flauta. Isso foi em 98. Eles tocavam na Orquestra de Caxias, daí eles me indicaram. Em 2000, ou seja, 2 anos depois, eu fiz um teste na Orquestra Municipal de Sopros de Caxias do Sul, com o maestro Fernando Berti Rodrigues, que é o maestro atual, né? Ele ficou um tempo fora... Entrou o Bebeto, mas agora ele retornou. Enfim, eu fiz o teste, passei e estou lá até hoje, há 19 anos, lá na Orquestra Municipal de Sopros de Caxias do Sul. Eu toco na Orquestra de Veranópolis também, eventualmente, quando minha agenda me permite. Orquestra de Carlos Barbosa também. Orquestra de Novo Hamburgo. E agora com o Enlace Trio. Né? Eu não sei como é que sobra tempo na minha agenda, mas tem dado certo. Resumindo, assim, nesse tempo que eu toco na Orquestra de Caxias, já tocamos com Ivan Lins, Leila Pinheiro, Guilherme Arantes, Luísa Posse, Zizi Posse, Ney Lisboa, Renato Borghetti, maestros norte-americanos também que vieram fazer concerto com a gente. Então, é um... Além de ser uma baita de uma orquestra, assim... de ter prazer de tocar é um grande laboratório musical, porque tu toca todos os estilos de música, popular, erudito, clássico, e tu tocando tu vai aprendendo, porque as músicas às vezes são mais fáceis, outra hora são mais difíceis, vem maestro de fora, passar outras técnicas, outras, então é um grande laboratório musical. E tocar numa orquestra, enfim, né? Caxias do Sul tem duas baitas orquestras, a Orquestra Municipal de Sopros e a Orquestra da UCS também. Legal. Isso aí. Tá, mas eu não entendi bem esse início aí. O quê? Não ficou bem contada essa história aí do Johnny. Queria tocar violão. Pois é, qual é? O que que tu queria tocar? Tá, não. Como tu entrou pra música? Tu Sim. falou pra ele que queria tocar violão.
Não, e ele já te sacaneou. Eu não sei. Eu entendi, foi eu, isso. Eu tava começando, já tocava violão, e daí... Ia montar uma banda. Não, não, eu tava quase começando a montar uma banda, e o meu irmão, vi que ele sentiu interesse por música, né? E daí ele não sabia bem, na época, eu lembro que ele não sabia, bah, que eu vou tocar e tal. Eu disse, cara, não vai pegar violão, já tem muita gente que toca violão. É verdade. Já tem muita gente que toca violão, bateria, enfim. Mais conhecidos, disse, mais cara, tinha orquestra. Eu disse, cara, por que de repente ele não vai tentar tocar um instrumento de orquestra que é diferente? Né? Eu tentei tocar sopro, mas quando ele começou a aprender, meu... Pum, pum, sem, pum, sem condições, né? Quando tu eu não falei, quer dar uma palhinha pra nós? Não. Virou, não. Deixamos. Vamos pra uma próxima oportunidade aí. Daí ele... Eu disse, ah, quem sabe vai lá na orquestra, vê. E daí ele foi atrás, enfim, seguiu o caminho dele. E nossa, né? Deu super certo. Foi pra certo. Meu Deus. Ah, eu ganhei um teclado da mãe, lembra? Ah, ganhei um teclado. Mas eu acabei não fazendo aula, enfim. E daí nesse meio tempo surgiu isso, então eu acabei indo pros sopros, né? E já deu super certo, né, cara? Nossa, deu super certo. Pois ele fez também lá em Curitiba, que tu ficou... É, eu fiz uma oficina de música de Curitiba, fiquei uma semana foi inteira lá. Foi assaltado lá? Fui assaltado, aconteceu tudo. Aconteceu tudo. Eu fiz aula com um grande flautista, o Toninho Carrasqueira. Antônio Carlos Carrasqueira. E foi uma semana, assim, de aula. Também fiz em... Nós fizemos junto em Teutônia também. Eu fiz com o Pedrinho Figueiredo, que ele toca com o Renato Borghetti. E o Johnny fez com o Daniel Sá. Que violão, também é do Daniel quarteto Sá. Do... Que toca o Borghettinho e tal. Isso. Daniel Sá, um violinista, meu Deus, de mão cheia, né? Um prazer aquela vez lá. Ficar uma semana legal. Lá em Teutônia, né? Uhum. Legal. Foi tanta coisa pra contar, né? Tu falou da Cibele Tedesco e eu comecei a puxar, né? Eu fiz aula de violão com a Cibele Tedesco. Eu fiz aula de canto com a Cristiane Ferronato. Eu fiz aula de canto com o Marcos Flores. Ah, o Marcos. Com o Rudimar Moss, que hoje é maestro. E se não me engano, ele está em São Paulo. Eu lembro do Marcos também. Marcos Flores. Fiz algumas aulas com ele. Nossa, é tanta coisa, né, para contar. Marcos, eu tocava com... Eu toquei com ele algumas. Ele fazia alguma coisa aqui em Nova Prata, né? Fazia alguma coisa. Eu fazia aula aqui em Nova Prata. Sim. Tá. Eu acompanhei ele em algumas lá na Casa da Cultura. Na Casa da Cultura. Isso, alguma apresentação. Foi a mesma época que eu fiz algumas aulas. Com ele. Exatamente. Gente, é muita história. Como vocês mesmos podem ver, a gente fica até tonto aqui, né? Porque é muita história, né? Muita história e chegamos ao final do segundo bloco. Então fique aí com mais uma música agradabilíssima do nosso Enlace Trio, né? E voltamos já para o terceiro bloco. Não sai daí. Não dá para negar que a aparência conta muito na hora de causar uma boa primeira impressão. Cuide do seu visual na Barbearia do Luiz, com corte de cabelo e barba que traduzam sua personalidade e atitude. Afinal, sua aparência é o seu grande cartão de visita. Despertar tudo aquilo que senti, guardei por nós nesse lugar. Você é um pedaço em mim e eu quero viver em teus braços pra sempre, pra sempre. Lembra aquele tempo, amor, onde a gente se encontrou? Foi ali que começou minha felicidade. Lembra aquele beijo, amor, quando a gente se encontrou? Foi assim
que começou minha felicidade. Quero ver o sol nascer de novo aqui pra despertar. Tudo aquilo que senti, guardei por nós nesse lugar. Você é um pedaço em mim, eu quero viver em teus braços pra sempre, pra sempre. Lembra aquele tempo, amor, quando a gente se encontrou? Foi ali que começou minha felicidade. Lembra aquele beijo, amor, quando a gente se encontrou? Foi assim que começou minha felicidade. Estamos de volta para o terceiro e último bloco do programa No Tom, diretamente aqui do seu estúdio, recebendo o Enlace Trio, esse trio que vem se destacando na região toda com o seu trabalho de excelência, digamos assim, né? Porque eu tenho acompanhado bastante o trabalho de vocês, até por ter uma amizade de longa data com a Aline, com o Johnny mais, e conhecendo o Léo, né? Há pouco tempo, mas estamos todos familiarizados. Conectados. Essa é a palavra. Então, podemos saber um pouquinho da história de cada um, até então, né? E o Enlace, então, vem há quanto tempo já na estrada, Aline? O Enlace foi o ano passado, né? Isso. Na verdade, que eu acabei falando com o Léo e montamos o trabalho, e o Léo nos deu a ideia de gravar um material. Até então não tava, o pessoal não tinha muito esse hábito, né? E ele disse, olha, Caxias, a gente sempre sentiu um mercado muito fechado, Alex. Eu tô em Caxias desde 2008 e eu praticamente não fazia casamento em Caxias. Eu devo ter feito 2 ou 3. E aí o Léo disse, quem sabe a gente grava um material. E eu digo, bah, show, vamos fazer. E aí, então, nós gravamos 4 vídeos, né? Isso. Lá no Sesc, no Teatro do Sesc, em Caxias do Sul. Com uma equipe muito bacana, os vídeos realmente ficaram bem profissionais. Ficou um gabarito, assim. Quem quer nos contratar, eu acredito que assiste o vídeo e se emociona, e né? Tudo ao vivo, né? E tudo ao vivo, normal. Que era essa a ideia. Nós não queríamos o material editado. Nós queríamos mostrar o que é a nossa música ao vivo. Sim. Então, foram editadas as imagens, né, os vídeos, mas o áudio ele tá fiel, totalmente fiel. Gravamos a música do começo ao fim. E gravamos o Tom, né, o Tom Miller. O Tom Miller fez as imagens. Fez as imagens e vídeo. Isso. As fotos, né? As fotos. A gravadora foi o pessoal da Noise, né? Noise Áudio. Que fez o áudio. Fabrício Zanco. E o Carlos Balbinotti. Carlos Balbinotti, dois super profissionais do estúdio, show de bola também. Tivemos aí, montamos o palco, né? A minha sogra é arquiteta e ela me ajudou. A gente montou um fundo de palco, uma ideia de casamento, assim, de cerimônia de casamento. Então montamos o palco ali, ela é arquiteta e organizou toda essa parte visual, né? Isso. Teve a iluminação, que foi do próprio Sesc. Do Sesc. Um teatro muito bom, acústica muito boa. Acústica sensacional. Não tem vazamento nenhum. Uhum. Tem alguns teatros que são bonitos, assim, mas vem o som da rua, sabe? Uhum. Então, numa gravação ao vivo, fica bem difícil. E ali no Sesc, olha, foi fantástico, perfeito. É. E realmente, o nosso boom, assim, do Enlace Trio, que o pessoal acabou nos conhecendo, foi através dos vídeos, né? Porque se a gente esperasse o segundo casamento pra gravar, pra depois montar e passar pro pessoal, talvez fosse demorar um pouco, né? Com certeza. E também no casamento tem a preocupação do casamento. Sim. E a gente queria se preocupar só com a gravação da nossa apresentação, da gente ficar mais livre. E também nos casamentos, a gente às vezes tem que cortar um pouco da música, né? A gente não faz toda ela inteira, por causa dos momentos. Tem que adaptar com a cerimônia em si. Exato. Então, a gente gravou em junho de 2018. Junho. E daí criamos a fanpage. Então, você que tá aí, quer conectar agora, enquanto a gente vai falando. Enlace Trio, né? É www.enlacetrio.com.br. Esse é o nosso site.
tem os 4 vídeos, tem formato áudio também, se a pessoa quer baixar, escutar no carro, no celular. Tem a nossa agenda, que temos casamento para 2020, inclusive. Temos casamento para 2020. E tem mesmo, gente. Pode entrar lá, porque eu já vi. Nós temos o Afirmação agora, né? A festa da nossa cidade, sim, que nós vamos tocar. É, esse ano a agenda tá bacana. Vamos tocar na Afirmação. Para quem quiser nos conhecer, ainda não conhece o nosso trabalho. Então, ali na Afirmação, nós vamos estar tocando dias 13 e 14 de abril. A 1:30 PM, os dois dias. A princípio, isso. Acredito que tenha acho que ficado... Acho que é a primeira semana, né? Esse horário. Isso, é o primeiro final de semana da festa. De Afirmação. Isso. Então, o site, nós temos a nossa fanpage no Facebook, facebook.com/enlacetrio. E o Instagram? E nós temos o Instagram. @enlacetrio. Isso aí. Então, enquanto você vai escutando nós conversando, vai acessando, a gente já vai curtindo, compartilhando nossos vídeos, que estão bem, bem legais. E o nosso primeiro vídeo que foi pro ar foi da música Love of My Life. E teve 11 mil visualizações, né? Exato. A gente não esperava, na verdade, né? O pessoal... ficou encantado, né? Com a produção. Surpreso também. Surpreso. Porque a gente queria contar para as pessoas, bah, tá fazendo um projeto legal, mas a gente se segurava para tipo ser novidade, assim. A pessoa, meu Deus, a Aline, o Johnny, o Léo, eu conheço eles. Eles estão tocando junto, que legal, sabe? Então... ficou legal. A gente nem esperava. Na verdade, exato. A gente não esperava toda essa repercussão que teve, exato. Né? Ficamos bem felizes. E para você que está nos acompanhando e não conhece, como o Léo disse, não conhece o Johnny, o Léo e a Aline e o trabalho que eles tanto estão falando, fica um pouquinho agora, então, com esse trabalho que eles acabaram de falar agora. Quer escolher a música, Aline? Querem escolher o vídeo? Pode chamar aí. Chama aí. Love of My Life. Pra vocês, então, diretamente do programa No Tom, Enlace Trio.
worry back. Don't take it away from me, because you don't know what it means to me. Chegamos ao final de mais um programa no Tom. É, o tempo voa, né? O tempo voa. Muito. Principalmente quando o assunto é bom, é interessante, o trabalho é perfeito. E eu acho que eu falei muito pouco, né, do trabalho de vocês, porque está fantástico mesmo, realmente. E para quem quiser acompanhar, então, novamente vamos deixar os contatos aí das redes sociais, né? O contato telefônico. Eu acho que a Aline deve ser o cabeça do grupo, sim, né? Sim, é. O Johnny não fala muito, não, só não. Sinal, não, né, Johnny? Não, só sinal. Na verdade, Alex, a gente faz eu faço um trabalho meio que de assessoria com as noivas, porque eu me preocupo bastante em conhecer a história delas, em conhecer que música que vai casar, em que momento, né? As letras dizem muito, então eu acho que é bem importante a gente encaixar a música no momento certo. Então, rola uma conversa aí de bastante tempo com as noivas, né? E, então, eu deixo o meu contato, né? Geralmente é o meu, é comigo que elas falam, que é o 54-99178-5508. Meu e-mail também é alinemanfredi@gmail.com. E a gente tá esse ano aqui com uma atuação ali, Caxias do Sul, Farroupilha, Flores da Cunha, Nova Prata, Nova Bassano. Guaporé. Então, toda a região da Serra, né? Pedidos de orçamento para Porto Alegre, enfim. Quem quiser, estamos aí. Um prazerzaço estar aqui, né, Alex? A gente agradece muito pelo convite, pela oportunidade, né, de poder falar um pouquinho do nosso trio. E a gente ficou muito feliz. É a gente que agradece, tá, Aline? Em nome da Conecta Mais, a gente agradece o Enlace Trio, a disponibilidade do Johnny, que é pai também, né? Que é pai também. Com essa carinha aí, é pai, né? Dois Vicentes. Dois Vicentes. A você, que é mãe e mora em Caxias, o Johnny mora aí do lado, né? Ao Léo, que não é pai, que até por... Mas tem uma agenda... Que se saiba, né? Não, por enquanto não. Mas tem uma agenda pesada, sim, como a Aline falou, né? E um pouco é Caxias, um pouco é Veranópolis. E isso. Rodando aí o estado e o Brasil, vai saber, né? Pessoal, um prazer foi meu, tá? De coração ter recebido vocês, que além de tudo são grandes amigos, tá? Sem palavras, tá? Para você aí que acompanha o nosso programa, acompanhe todos os outros programas da Conecta Mais. E não deixe de acompanhar também o trabalho do Enlace Trio nas fanpages, nos canais aí que eles acabaram de deixar, né? Liguem, façam seu orçamento, é um programa bem diferenciado e bem profissional. Vocês estão de parabéns mesmo, tá? Obrigado. Eu gostaria de agradecer que sempre me cobram, né? Não eles, mas o pessoal que acompanha sempre cobra. Ô, meu, quem é que grava aí? Matheus, abraço, muito obrigado, tá? Pela companhia. Jota, obrigado. O Cider, o Fabiano, o pessoal da edição, obrigado. O Gordo também, né? Beijo pro Gordo. E a você que nos aturou até agora, muito obrigado pela sua companhia, tá? Semana que vem o programa está de volta com novas atrações. Não perca. Um abraço e até lá. Tá escuro e ninguém te ouve. Quando chega a noite e você pode chorar, há uma luz no túnel dos desesperados. Há um cais de porto pra quem precisa chegar. Eu tô na lanterna dos afogados. Eu tô te esperando, vê se não vai. Yeah, yeah.
noite longa pra uma vida curta, mas já não me importa, basta poder te ajudar. E são tantas marcas que já fazem parte do que eu sou agora, mas ainda sei me virar. Eu tô na lanterna dos afogados, eu tô te esperando, vê se não vai